Se você quer ter uma conta de Xbox One, equipe a Fibérica Moda. Eles o pacote, coloca dinheiro na conta, de luxo, ISO de 3 milhões, máscara campo, todas as unidades compradas. E se você falar que veio pelo canal Marcão Gamer, você vai ter um desconto imperdível com eles, beleza? Caras são top, super de confiança, rapaziada. Zica demais. Fala, rapaziada do YouTube, beleza? Estamos com mais um vídeo do canal Marcão Gamer. Galerinha, no vídeo de hoje, vou estar ensinando pra vocês o card to card, como colocar estampa secreta ou estampa oculta em alguns veículos, tá, galera? É em alguns veículos, não é todos da nova DLC, beleza? Galera, é muito fácil de fazer, fica muito top a estampa que eu vou mostrar pra vocês, beleza? Não é todos os casos, galera, é alguns veículos só que dá certo, beleza? Então vamos lá então, galera, vamos pros requisitos do glitch. O que precisa ter? Qual os carros que dá pra fazer? Pra passar a estampa, galera, os carros que passam a estampa. Vamos vir aqui, ó, em duas portas. Vamos vir aqui pra baixo, tranquilo. Aqui, ó, galerinha. O primeiro carro é esse aqui, ó, B-Class Hot Ring Sabre, beleza? Hot Ring Sabre. Este veículo aqui, galera, você vai ter que fazer coisa pra liberar a estampa. Agora, este daqui, que é mais de 2 milhões, é bem mais caro, que é o Vagante, que é o que eu vou usar. Ele, você põe, já tem todas as estampas liberadas, beleza? Todas as estampas liberadas. Então vamos lá então, galera. O carro que eu vou fazer, galera, é esse corsito aqui, ó, beleza? Acabei de pegar ele na loja, comprei ele. Fechou? Eu comprei não, ele já era mod. Só que eu tirei o mod dele pra fazer, pra mostrar pra vocês no vídeo, beleza? Vamos lá então, galera. Vamos lá com uma arma de explosão, ó, com uma bazuca aqui, ó, vamos lá. Vou pegar essa bazuca, com qualquer arma de explodir. Acerta o carro aqui, ó. Vamos lá. Ah, beleza. Do céu. Eu posso acertar o carro, tá, rapaziada? Atira no carro aqui, ó. Beleza? Pronto, já era, galera. Agora vem aqui, vamos entrar no evento LS. Fechou? Não quero entrar no evento LS, volto com vocês. Chegando no evento, rapaziada, vamos abrir o celular, vamos ver aqui nos contatos mecânico e vamos solicitar ou o Vagante ou o Hot Rig Sabre, beleza? Vamos lá então, galera. Qualquer um dos dois, tá, rapaziada? Ou pode ser carro mod também. Vamos vir aqui, ó. Tá nessa garagem com o meu, ó. Primeira penthouse aqui. Vamos vir aqui, ó. Chamar o Vagante, tá, rapaziada? É mais fácil de fazer. Já está mod, tá? A estampa que a gente vai usar no Vagante, rapaziada. É essa estampa aqui, ó. Vamos vir aqui em estampa, ó. Lá. Vamos vir aqui em estampas. Galerinha, a estampa que dá certo é a número 11. A número 12 e a número 13, beleza? A que eu vou usar no Vagante agora, pra esse vídeo, é a número 11, beleza? Colocou no Vagante? Então, beleza, rapaziada. Voltando aqui, rapaziada, ó. Vamos lá, então. Voltando aqui, já achei meu Vagante, já tá, rapaziada. Já achei meu carro. Vamos ver aqui, primeira inspiração, evento de carros LS. E vamos iniciar, rapaziada, uma disparada. Ou você ou o amigo, beleza? Um dos dois. Os dois iniciam a disparada. Qualquer um dos dois, beleza? Eu iniciei, mandei um convite pra mim, o amigo já aceitou. Olha aquele tempinho, né? Esperar aquele tempinho acabar, tá, rapaziada? Quando acabar o tempinho ali, eu volto com vocês, beleza? Bora lá então, rapaziada. Tá acabando aqui já, galerinha? 4, 3, 2, 1. Bora, galerinha. Vai carregar aqui, ó. Beleza? Tranquilo. Bora lá então. Olha teu amigo ali, ó, que é o Luca. Obrigadão pela ajuda, meu parceiro. Tamo junto, meu queridão. É nóis. Galerinha, vamos esperar começar aqui, ó. Uma dica no comentário, tá, rapaziada? Uma dica nos comentários do último card que eu postei. Aqui, ó, você vai segurar isso ou o triângulo até o final, até restaurar o carro, beleza? É igual se matar, mas em vez de zerar o personagem, você vai apertar o Y ou o triângulo até o final, beleza? Eu não lembro do cara que me deu essa dica, mas brigadão, tamo junto, meu parceiro que deu essa dica do Y. Eu não sabia mesmo, brigadão mesmo, tamo junto. Aí, aqui atrás do evento LS, ó, o primeiro bico aqui, a gente vem aqui, ó, entra, tranquilo. Quero essa viagem aqui, ó. Vamos até no final lá, que é mais fundo, galera, não por aqui, que é rasinho, não vai dar certo, beleza? Meu amigo já tá ali, já, ó, nem sei como tava aqui, tá rápido. Tô em contatos, ó, vamos ligar agora, galerinha, pro nosso Morris Mutual Seguro. Pra gente estar recuperando nosso carro que a gente explodiu lá aquela hora. Você lembra do Corsita que explodiu vermelho? Apertou aqui, ó. Deixa nessa tela aqui, rapaziada. Não aperta nada, deixa nessa tela.
A gente vai pular na água. Quando a tela ficar cinza, começar a ficar cinza, a gente vai confirmar no. Ali no. No curso, tá, rapaziada? Vamos pular aqui, ó. Vamos esperar. Começou a ficar a tela cinza, ó. Vamos lá. Ficou cinza, apertei no carro, beleza? Quem quiser comentar um vídeo mais fixo, eu vou deixar o vídeo bem explicativo no comentário fixado do vídeo, beleza, rapaziada? Aí, ó, deu certo, galerinha. Que coisa linda, rapaziada. Full mod, placa, vidro mod, interior mod, roda mod. Tudo, rapaziada, cor mod, estampa mod. Galerinha, faça o veículo de vocês. Estampa full mod, tá, rapaziada? Estampa secreta, não tem na oficina pra vender essa estampa. Não tem no Santos. Galerinha, aqui é o seguinte, agora, vamos ver o mapa. Essas missões em azul tem que estar aparecendo, isso que eu falo pra vocês, pro amigo conseguir sair da missão, da disparada. Ou você ou o amigo, beleza? Galerinha, acho que a gente vai agora pra salvar o veículo. Vamos em qualquer Los Santos da cidade, beleza? Qualquer Los Santos da cidade. Vamos lá então, galerinha. Chegando na Los Santos, eu volto com vocês. Fechou? Bora lá, né? Bora nessa então. Beleza, turma, chegando aqui na Los Santos, ó. Como o amigo não conseguiu sair da disparada, o que, que a gente vai fazer? Ó, uma outra dica pra vocês, hein? Vem aqui na missão, qualquer missãozinha dessas azul aqui, rapaz, qualquer uma. Vamos entrar nela. Confirma com o A ou o X, né? Vamos entrar normal, rapaziada. Pode entrar tranquilo que não dá problema no carro, beleza? Vamos até o lobby dela. Belezura? Chegando aqui no lobby, galera, vamos apertar o B. Ou bolinha, né? Vamos lá. Vamos sair do lobby dela. Vamos voltar pra sessão. Confirma com B, confirma com A. Beleza? Chegando na sessão, aqui, rapaziada, o que a gente vai fazer? Pera aqui, ó. Vocês podem ver que não deu nada no carro. O carro está aqui ainda, beleza? Perfeito. Vamos entrar no nosso carro agora. Vamos salvar na noção, tá? Vamos fazer qualquer alteração no veículo. Consertar o veículo e fazer qualquer modificação, beleza? Que só consertar não dá certo, rapaziada. Tem que fazer qualquer alteração no veículo. Desde que eu tire o mod do carro, né? Consertar o veículo aqui, ó. Fazer um reto na blindagem, no freio. Vamos ver aqui, rapaziada. Pronto, ó. Já fiz alteração no veículo já, beleza, rapaziada? Vamos ver aqui, ó. Pronto, galerinha. O veículo meu já está salvo. Fez qualquer alteração no veículo, já está completamente salvo, galera. Então é isso, rapaziada. Qualquer dúvida, pode escrever para mim, que eu respondo vocês, pode escrever no comentário, beleza? Se gostou do vídeo, arrebenta o botão de like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. E eu vou deixar bem, rapaziada, o vídeo do Car to Car é bem explicativo mesmo, é passo a passo, no primeiro comentário fixado, beleza? Galera, se gostou do vídeo, espero que vocês tenham gostado, se inscreva no canal, deixe o like, compartilhe com os amigos. E até o próximo vídeo, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo mesmo. Muito feliz de vocês terem assistido o vídeo até aqui. E tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, galera. Tamo junto. Até a próxima. Bom domingo pra vocês.